Good morning. Good morning. Nice, very good. So, Damaris, how was the week? What did you do? The weekend, sorry. What did you do? My weekend is Was? church. My weekend was? My weekend was turging. Turging, tiring, you say? É, tiring. Eu trabalhei. I am working, né? I worked. I worked. Nice. So very much. Good. Sorry? So much. So, so much. Much. Muito. Ah. So it's very good. Had to work much. Oi? Desculpa a palavra, inclusive. Mas foi pra cacete que eu trabalhei. Eu não tá gravando, porque... Ai, desculpa. Ai, ai. I'm sorry. Ok. So, ok. But you survived. Yeah? Não entendi. You survived. Yes. Very nice. Ok, people, estamos de volta na escola, nossos professores, então eu estou me adaptando aqui, tá? Trouxe os livros, mas aí vocês, qualquer coisa eu talvez precise da ajuda de vocês aí, com relação a uma coisa ou outra, tá? Mas a gente vai fazendo o melhor possível aí, das condições aqui. Agora seria a Ingrid. Hi, Ingrid. How was the week? What did you do? The weekend, what did you do? Hi. How was the weekend? What did you do? I watched. I played Free Fire. Okay, nice. Very good. Thank you. Rafael? Hi. Hi. My weekend is good. I went to eat out my father's house. Nice. Okay. Very good. Let me check here the homework I sent in the group. Ba-da-da. Book 3, page 23. Let's correct, people. Book 3. Yeah. Page 23. People, o meu arquivinho de Word que eu compartilho a tela tá lá no PC de casa. Mas qualquer coisa eu começo a criar um arquivo novo aqui no serviço. Ta-da-da. So, we have here dates to write here, okay, on the lines. How do you write then? Tem que escrever as datas por extenso. Lembra que primeiro você escreve mês, depois você escreve a data. Primeiro você escreve mês, depois você escreve dia. Lembrou disso? Yes, did you remember? Yes. Okay. So, the first date is... Deixa eu tentar compartilhar a tela aqui. Deixa eu ver como é que eu vou fazer com esse PC aqui. Com certeza é mais lento que o meu. E tem mais coisa que o meu. É da coordenação. Tá cheio de documento aqui. Vamos lá, é compartilhar. Oi? Você tá como coordenador Jacareí, coordenação Jacareí. Eu entrei como coordenador, é verdade. Porque o login que estava aqui, eu falei, vai ser mesmo. Que até eu vou lá nas salas de baixo, escolher um PC só para eu trabalhar. Aí a gente vai montar um esqueminha e tal. A gente voltou hoje ainda, então tá. A gente tá, vai se organizar ainda. Mas como a primeira aula de vocês, então, prioridade vocês. Cadê, ó? Compartilha a tela. Bom, então... Não, cara, fecha. Cadê? Ó, então vamos lá.
We have here page. Page 23. Nossa, tá pequeno, peraí. Calma nessa hora. Aos pouquinhos a gente vai se ajustando aí. Page 23, tá bom pra ver aí? Sim. Letter A. Então, ó, primeira data, 5/21, no caso seria maio 21. You write like May 21st. Ok? Então seria esse modelinho. The second date, letter B. May, the month is the second month, which is... Qual que é o segundo mês mesmo? February. February. E dia 26 é 26. Esquece do TH no final, tá? Porque é número ordinal. Todas as datas que a gente trabalha em inglês são em números ordinais. A diferença de 6 para sexto é o TH no final. Letter C. Mês 7 é? July. July. Aí, dia 5, cuidado para lembrar do 5. Não é 5, é 5th. Ok? Letter D, the month, 11th month is? November. November. And the date is 11th. 11th. A letter E, the 8th month is? August, and the date is A, tenth, opa, A, tenth, e letter F, the first month is January, January, dun, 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 31st, 30, first, letter G, March 4th. Okay, very nice. Problems? No. Perfect. The next page, it is page 24. Page 24, we have there some objects inside a house. You could imagine the question, how many are there in your house? This is the question that guides us. How many, for example, tables are there in your house? Ok? Então, ó, na minha mesa, na minha casa tem 3 mesas, mais ou menos. 4? 3? Ah, sei lá. 3, vai. Então, there are 3 tables. Ok? Se tiver espaço aí, o que eu acho que não tem, você podia continuar. In my house. Second picture is related to the chair. Chair. There are 8 chairs. Yes. Chair. So, there are 10 chairs, yes, in my house, 4. There are 4 chairs. Next is about the bed. Ó, quando tem uma só, no meu caso tem uma só, né? Então, there is one
that. E singular é there is, plural there are. Next, sofa. How many sofas are there? Você pode pôr quantos você tem. No meu caso, eu não tenho nenhum. Então, eu colocaria assim, ó. There isn't any sofa in my house. Ok? In this case, I use the negative form to symbolize that. There isn't any sofa. Ok? About the plate. There are two plates. Plates. Okay. Is the container is used for eating. So, what else? In television. No meu caso, tem uma só. There is one TV in my house. Alguém perdido? Não. Tomando café de canudinho. Eu sou incrível. So. Next stage is 28. 20. It is related about dates. The first question, when is your birthday? My. Tem letra? Não tem letra. Eu vou pôr letra. Oxi, o que pegou? Oxi. Ah, agora foi. My birthday. E aí, gente? Is on July 27th. My birthday is July 16th. July. July 16th. Julie is a dog. Julie. Yes, don't forget on. Is on. Is on is important because it's like é in Portuguese. My birthday is on, my case, seria April 13th. Nossa, dia que é esse? April 13th. É aí que eu tô chegando. Passando essa máscara, não quero tirar. Tadadá. Let there be. Quer dizer, next question. When is your best friend's birthday? Putz. Sei lá, velho. E aí? My best friend's birthday. My best friend's birthday is on. E aí, põe a data do cara, dela, sei lá. When is Christmas celebrated on? Bom, universalmente falando, the Christmas. Deixa eu ver um negócio aqui. Ingrid, tudo bem por aí? Você tá quietinha? Sim. The Christmas is celebrated on, e põe a data, no caso, December 25th. Da-da-da, da-da-da. I'm hungry. Nada a ver, né? O cara solta, não. Next, when is New Year celebrated on? Mesma coisa. The New Year is celebrated on January 1st. Nossa. First. Next, what's the day today? Bom, today é setembro, né? Nossa, viajei, mano. September,
September. Nossa, gente, hoje sai. First. E when was your first English class? Nossa, velho, sei lá, mano. Se alguém lembra aí quando foi a primeira aula? Yes. When was it? Do you remember? Tell me. Ah, you started recently. You know this date. My first English class was on... Põe a data aí que você lembra. Ok? This is the idea. Ok. Next page. 29. Okay. 29th, you have to look for this date on internet to confirm that kind of information. Tem que caçar aí o aniversário desses caras aí, ó. Justin Bieber birthday. Primeiro de março. Então, a page. Oxe, tá pequena sem ver. Na page 29 agora. Nossa, uma perna tá doendo. I would say something like March. Justin Bieber. Ah, não, pode pôr a data direta, já tá o nome aí. Só colocar. It is on. É em. March. First, depois Shakira's birthday. Teacher. Oi. Com relação ao ano. Com relação a? Ao ano, no caso, para colocar nesse extenso aí. Ah, aí é mais fácil você colocar de outra forma. Porque falando do aniversário, a gente nunca fala o ano que nasceu, né? Mas aí se você quiser falar com o ano de nascimento, a gente não fala que seu aniversário é em tal dia, de tal mês, de tal ano. A gente elimina essa informação. A gente fala assim, que nasceu em tal ano. Ah. Seria assim, ó. He was born on March 1st, 1994. Ok? Aí dá para pôr o ano. Faria sentido. Ok? Ok. I was born on 10, né? Alguém tá querendo entrar? Damaris caiu. Bom, Shakira agora. Cadê a Shakira? Fevereiro 2. Como é que fala fevereiro 2 em inglês? Professora, minha internet tá muito ruim. Nossa. Nem fala. Tá caindo toda hora. Domingo a minha tava horrível. Quer dizer, a minha não é tão horrível, mas... Ai. A internet nunca foi tão ruim na vida, né? Pelo amor de Deus. Bom, de qualquer forma, eu tô gravando a aula. Depois você dá uma pescoçada na gravação, que daqui a pouco eu upo pro YouTube. Tá. E aí você vê. Na verdade, não é daqui a pouco, né? Como eu não tô em casa, eu não vou conseguir baixar o arquivo aqui direito. Mas hoje ele aparece. Hoje eu mando o link no grupo de algum jeito. Nem que for mais tarde em casa. Tá. He was born on March, agora é da Shakira, então fevereiro é February. Second. Depois lá, Selena Gomez. Não tem data, não? July 2nd, não é que é isso? Não, o jeito é July 2nd. Bom. Nossa, era mais velha que o dia, assim. Bom, it was on... Bom, já tá em inglês ali, né, meu? Putz, sacanagem. July 2nd.
Só não tem abreviação, né? Precisa da letra N e a letra D para demonstrar. Oh, meu Deus, essa máscara! Jesus amado, judeu. E aí você completa para simbolizar a data, né? O que mais? Agora temos o Prince William. Prince William. William, birthday. Aqui, ó, nascido em... Ah, já tá em inglês já, mano. Johnny. 21st. Quem mais? Bruna Marquezine. Essa é nova, hein? Não passa dos 30. Marquezine, acho que não escreve assim não, né? Mas tá bom. Ela Nossa, é um bebê ainda. Tem quanto? Não sei, não sei fazer a conta. 27. Era da mesma época que eu nasci. 95. 27? Não, 95 é 24. Nossa, meus 24 anos. Ai, caramba. Só faz 12 anos. Ó, é it's an August 4. Tá puramente inglês ali, cara. Engraçado, né? As pessoas estrangeiras não apareceu tão completo. Aí você foi uma brasileira, parece perfeitamente inglês o negócio, cara. Sacanagem. Bom, depois Will Smith. Impossível não conhecer esse homem. Um dos melhores profissionais que eu já conheci na área. Nossa, é um senhor já. É, it is in September. Olha lá, ele vai fazer Niver esse mês. TNFS. Coceirinha. Bom, aí. Next. Page, qual é? Ih, minha tela travou. Search for page 34. Exercise 9. Fill the blanks according to the month of the year. Março é que mês? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sábado. Terceiro mês, né? Terceiro em inglês, you say? Nossa, gente. Third, né? Depois, letter B. June. It is the sixth. É o sexto mês. Opa! Sexto mês do ano. April. Fourth. July. Quer dizer, não sei quem é o seventh. É o July, no caso, né? July é o sétimo. Não sei quem é o eleventh. É o November. Gente, o que que tem nesse negócio, nessa máscara, gente? O cabelo aqui dentro. November. Letter F. December is? Aí é só colocar the 12 months of the year. Acompanhando o padrão aí, né? Ou senão eu podia colocar aqui é o último mês do ano. Como é que escreve isso? The letter. S. The last month. Nossa, eu digitei month errado. Of the year. Eu fiz uma mistura de boca com mês em inglês. Nossa, que boca é com U. E the last page is 35. Que aí eu caço palavras, né? O que que tem lá de palavrinha que vocês acharam? Ah, essa cadeira. Tuesday, Monday, January, September. What else? Saturday, Friday,
Yes, very much. Yes. Week, Saturday. Yes, September. Nice, very nice. Let's go ahead. Vamos prosseguir aí, ó. Então, na class 4, we're going to talk about time. Page 39. Mas, na verdade, a gente vai acompanhar mais na tela do que no livro nesse momento, tá bom? Time, como que funciona as horas, né? É algo muito simples. É, basicamente, assim, ó, tem o past... Opa, past tier. Ó. Ó, essa imagem que tem para vocês. To, que tá em roxinho, e past, que tá em amarelo, sei lá que cor que é essa. Como que a gente vai imaginar? Primeira coisa, a gente tem que ter em mente como funciona o relógio analógico. Todo mundo sabe ver a hora no relógio analógico aí? Sim. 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 Ok. Bom, então basicamente assim, ó. Tudo que for do 1 ao 30 minutos, tá? Minutes. Minutes. 1. Do 1 até o 30. A gente vai usar o past. A gente vai falar past. Tudo que for 31. Opa. 31 até o 59. A gente vai usar o opa. Hein? Então, esse é o primeiro ponto que a gente decora aí, memoriza, assimila. Ok, então tá. Vamos por partes, então. Vamos trabalhar só com o past, por enquanto, tá bom? Bom, então vamos lá. Suponhamos que eu tenha o seguinte horário, 2h20. 2h20 em inglês? Uma coisa que a gente também tem que lembrar aí. First, you always say the minutes. Primeiro, você sempre foca em dizer os minutos, não as horas. Então, você não vai falar to. Você vai falar 20. Porque eu estou falando os minutes, né? 20. Aí, pensando no ponteiro, o 20 está no lado do past ou está no lado do to? Past. Past. Então, eu escrevo past. E, finalmente, o horário, que é to. Finalmente, a hora. Ok? Então, a mesma coisa se acontecesse por 3h17. Primeiro, eu falo os minutes. Então, é... Esqueceram os números? 17. Cadê o... Como é que abre uma nova aba? Sim? Não uso Internet Explorer. É... Vamos pensar aqui. Vamos pensar. Numbers. In English. Uma tabelinha aqui. Bala para nós. Aqui acho que tá bom. Então, ó, no caso, 17 em inglês é aqui, ó. 17. 17. Aí, pensando no ponteiro, tá no lado do TS do tio. Past? Past. Na verdade, não precisa pensar muito, né? Aqui já tá a tabelinha. Do 1 ao 30, a gente sabe que é past. Né? Não tem muito ficar imaginando se o ponteiro tá... Bom, que seja. Então, past
o horário. A hora, no caso. 3. Ok? Bom, tem um detalhe. Quando eu falar assim, por exemplo, 5:15, primeira coisa que vem na minha mente é o 15, né? 15. Porém, a gente pode assimilar um novo desenho aí, ó. Ah, não, o mesmo desenho tem já, ó. Vocês perceberam que nesse ponto aqui do 15, tem um nome aqui, ó, quarter past? Então, o que, que vai acontecer? Em vez de utilizar 15, eu vou utilizar a quarter. A quarter. O que, que é esse a quarter? É você imaginar uma pizza dividida em quatro partes e um pedaço dela ser esse um quarto da pizza, né? Se você é bom de matemática, quanto que é uma hora dividido por quatro? Valendo! 15. Matou. Então, 15 minutos é um quarto de hora. Ah! Só que ao invés de falar 15, ele fala que um quarto de hora passou, né? Então, a quarter... Alguém se perdeu? A quarter... A quarter past five. Ok? Então seria isso. Se for 16, 5 e 16, vai ser 16 past five. Se for 14, 14 past five. Mas quando for 15, você não fala 15, você fala a quarter. É esse que é o detalhe aí, tá bom? O mesmo acontece para o 30. Ele tem um nome ali, qual que é o nome dele? Opa, alguém caiu, tá voltando, nada mais. O 30 tem um nome especial, né? Ele chama half. Escreve half, mas fala half. Half nada mais é que meio, metade. Half. Inclusive tem uma série famosa, Two and a Half Men. Bom, alguns conhecem, alguns não. De qualquer forma, vai ser o quê? Half em vez de 30. Então, quando a gente tem lá, por exemplo, 6:30, use a half past 6. Fechou? Até aqui de boa. Pá, belezinha, firmeza. Any doubt? I hope you don't any doubt it. Bom, se silêncio me mata, vou prosseguir. Perceberam que o 0 minutos tem um nome também? Chama... O'clock, né? O'clock. Ou seja, significa que quando for 0 minutos, né, eu poderia colocar o clock na frase. Só que aí, como 0 minutos você não precisa, ninguém fala. Ah, agora são 6 horas e 0 minutos. Ninguém fala os minutos quando a hora é em ponto, né? Então eu vou direto para as horas. 6. O nosso 6 em ponto, ok? Isso serve para qualquer horário. Bom, essa primeira fase de boinha, any doubt, any problem? Ok. Bom, second phase, segunda fase, o to, como funciona o to? Suponhamos que estamos aqui nas 6 horas e 40, não, 6 e 50. Como vocês diriam 6 e 50 em inglês?
5 to 6. Uma boa ideia. Alguém mais? Bom, vou dar uma dica, hein? 10. Nossa. 10. Contando. Nada. Nossa, tô esborrado. Bom, é 10 to 10 para 10 para 10 to 7 people. 10 to 7. Ah. What does it mean? O que isso quer dizer? Passou dos 30 minutos? Você começa a contar o tempo que falta para a próxima hora. Entendeu? Esse que é o foco. Então, o que vai acontecer? Quando for, por exemplo, sei lá, 7h40, não é forte. Falta 20 para as 8. 20 para as 8 em inglês é 20 to 8. E por aí segue a banda. Problems? Se fosse, por exemplo, 45, ele coloca it's quarter to 8. Yes, era a minha próxima. Era a minha próxima opção aí. Eu não vou falar fifteen de novo, né? Toda vez que eu pensar em falar 15, eu falo a quarter. Só que agora é quarter to. E a próxima hora, no caso, 6. Isso mesmo. Problems. Ok. Damaris está por aí? Ela caiu de vez. Está quietinha, Damaris? Tudo bem? Estou por aqui, mas está falhando muito. Então, eu estou meio que boiando. É complicado. E a Ingrid, como é que você tá? Tá tudo certo. Tá certo. Bom, basicamente passou dos 30, eu conto os minutos que faltam. Então, é só basicamente escrever igual se eu faria em português. A única diferença é que ninguém fala assim, 29 para 7. Né? A gente não fala um horário muito específico, mas em inglês eu poderia escrever isso, né? 29 para 7 seria o quê? 6h31, no caso, né? 29 para 7. 29 to 7. Ok? Bom, voltando no 6h30, como ele está exatamente cravado no meio, nada impede de eu pegar e usar ele das duas formas. Tanto falar half past six, ou que falar half to seven. Tá bom? Só por curiosidade mesmo. Bom, terminando sobre horário, a gente tem os termos AM e PM. Eu já aprendi isso na escola, então não tem muito que ficar explicando. Mas basicamente é anti-meridian e post-meridian. O que, que é isso? É uma simbolização de uma linha imaginária baseada na direção da Terra para o Sol. Então, quando o Sol está atingindo a Terra, naquele determinado ponto, ali aquela linha imaginária é como se fosse o meio-dia, né?
Então, onde é exatamente que quem está naquele ponto está vendo o sol na cabeça dele, está bem em cima, então é meio-dia naquela região. A partir do momento que passa-se meia hora, uma hora, e o sol vai para algum lugar, que eu não sei se é leste ou oeste, é sempre para o mesmo lado, eu acho que é leste. Ah, sei lá. Bom, aí o que acontece? Passando meia hora, uma hora, aí ele vai ter passado dessa linha imaginária, vamos colocar assim. Aí começa a se usar o post-meridian, após o meridiano, né? Então o termo basicamente se divide quando é meio-dia. Então, tudo que é antes do meio-dia é ante-meridian, é AM, e tudo que é após o meio-dia é post-meridian, PM, tá? Ah, teacher, fica difícil. Bom, então decora assim, ó. AM é para quando tá de morning, quando é de manhã. E PM é para afternoon, evening. Ok? Lembrando que de manhã eu estou considerando days da meia-noite. Meia-noite e um já é de manhã. A gente fala o termo madrugada, né, no Brasil. Mas é de manhã, não deixa de ser. Então, basicamente isso. Bom, detalhe que no Brasil a gente acompanha o horário de 24 horas, então. Após o meio-dia, a gente tem as 13 horas do Brasil. E no inglês é 1 p.m., porque é uma hora após o meridian, né? Que é aquela linha imaginária que eu falei para vocês. Ok? Ok. Quando for 22 horas, por exemplo, no Brasil, é como se fosse 10 p.m. Bom, meia-noite, meio-dia em inglês seria assim, ó, midday, midday, meia-noite é midnight. Curiosidades, meio-dia pode ser dito também noon, ok? O que isso faz diferença na minha vida? Bom, quando se fala boa tarde, você fala good. Good afternoon. Se você fosse analisar essa palavra, after é depois. Noon é meio-dia, então depois do meio-dia. Bom, depois do meio-dia. Até tem um pouco de sentido aí. Ou não, né? Bom, e agora, se ninguém tem nenhuma dúvida, hora das exercise time. Então, ó, page 40, deve ter exercícios. Damaris, se encontrou um pouco aí? Sim. Então tá. Então, na page 40. Eu tô fazendo o seguinte, eu tô tirando print da tela. Quando tá baixando, eu tô tirando print da tela, porque daí eu me atualizo depois, entendeu? Ok. Bom, page 40, we have there some exercise. Lá no comecinho dela, tem inclusive lá o simulado que eu falei, né? Que é esse reloginho aí, que a gente tem na tela também. Bom, aí temos quatro horários para escrever por extenso, ok? Então vocês têm 5 minutes, 5 minutinhos para escrevê-los. Bora lá? Valendo! Tututututu. 7h30, 6h15, 9h20, 11h45. Bora escrevê-los. Que nossa, Juliana? Eu estou acostumado ainda com a situação, com o ambiente, com as condições. Tava gravando a aula, tá? Tá gravando a aula. Eles estão fazendo exercício. Conseguiu dar sua aula já? Não, tem. Ah. Eu tenho que arrumar um PC, eu não sei onde que eu vou ficar. Tem um monte, hein?
Então, mas não vai pra ficar os professores na mesma sala, isso? Né? Ah, tá bom. Daqui a pouco eu acostumo. Mas tem que ficar os professores tudo na mesma aula? Na mesma sala. Quer dizer, cada uma sala é diferente? É, porque senão atrapalha, né? Imagina você falando inglês e falando. Dá pra ouvir. Verdade. Ainda mais eu que falo mais alto. Eu grito, praticamente. Vai ter que ver onde é que eu vou ficar, meu cafofo. Porque o inglês 2 ele se viu, né? É ali, quem for dar aula ali, você tem que dar aula ali, ó. No hard one? É ali, dá pra ouvir tudo de fora. Mas tem que ser, não tem outro lugar, né? Tem que ver inglês 2. Vai arrumar lá. Ou se eu vou ficar nessa de cima aqui. Daí montar uma mesinha ali, pá. É. Sala tem, né? Sobra, né? Sala não falta. Vamos ver, né? Acho que eu vou ficar ali, eu vou até arrumar ali, ver se eu acho um cabo de rede ali. Tá sem rede lá? Alguém que deu ali. Tá ali, ali sempre foi, né? Só ficava na base, né? Começar funcionando. É. Chegou o número dele aí? Você consultou? Não vi. Quanto é que tá bateu? Depois? Oi? Você consegue ver? Não sei. Você virou meio macumbeiro agora, né? Você sabe que tá gravando, né? Essa aula, você tá sendo gravado também. Eu te avisei, né? Tá? Tá. Virou meio macumbeiro. Macumbeiro, não? Isso aqui chama Berlock, nunca ouviu falar? O que é isso? Mas tá gravando, você tá falando, tá? Tá. Sai daí, cara. Como assim? Sai daí, depois você vai passar aula pra alguém aí, né? Pode ser. Eu avisei você, mas é. Você fica com vergonha agora. Mas por que você faz assim? Não dá pra entender. Ou você dá aula? Você já deu aula? Não. Falta 10 minutos pra acabar minha aula. É que inglês é diferente. É. Não, então, eles estão fazendo exercício, entendeu? Mas tirou óleo? Não. Tá louco, mano. Ai, mas esse cara. Não precisa ficar com vergonha, cara. Não é vergonha, não, cara. Tem gente ouvindo essas besteiras aqui, ó. Esquenta, não, cara. Você não viu as turmas de da tarde? A turma de segunda-feira, cara. Não, a turma de segunda não. Qual que foi? É, a turma das seis, das quatro que encerrou. Nossa, velho. Só besteiraiada. A gente racha bem. Não é ruim, sempre tem um meio que é chato. Esquenta não, cara. Fica em paz. 2 minutes, people! Em 2 minutos vou corrigir o exercício. Ai, ai, gostando mais é, gente, achei muito legal, né? Gente boa. Você não quer fazer esse café de novo? Pô, você não muda, hein? Nem a pandemia te muda, hein? Misericórdia. Nem a pandemia te muda, hein? Eu pandemia, mulher. Passa. Ela, teu café tá gostoso? Você não experimentou café ainda não, minha filha? Ai, mano. 1 minute. Quer dizer, não sei, já que terminaram, povo? Conseguiram aí? Estão perdidos? Estão bem? Ah! O pessoal se ama, cara. Vou falar pra vocês, né? É da hora. Nada? Conseguiram ou não, pô? Yes. Yes. Very good. Bom, vamos corrigir então. Ó, aí. Damaris, conseguiu ir? Não, eu tô boiando aqui, professor. Eu vou ter que assistir como aula de novo. Ah, que pena, meu. Porque porque muita coisa que você explicou lá em cima sumiu pra mim. Sumiu. Eu só fiquei online. Se você... Mas... Não, a hora que
tava, a hora que você tava explicando, tava falhando a chamada. Ah, o meu áudio. Isso. Por isso que eu tava tirando os prints da tela. Entendi, é. Bom, mas não é muito difícil não, ó. Eu vou fazer a correção, aí você anota, mas aí depois você tenta fazer de novo sem olhar o que você copiou de resposta, tá bom? Tá bom. Vê se coincide. Bom, aí, e você, Ingrid, tá quietinha aí? Como é que tá as coisas? Tá tudo bem? Tá tudo certo. Beleza, então. Ó, primeiro horário que a gente tem aí é 7h30. Acabei de falar que tem duas formas de falar quando é 30, né? De qualquer forma, eu tenho o nome próprio sempre quando é 30, não é 30. Vou até escrever aqui, ó, 30. E vou riscar esse 30. Cadê? Tá achado. Então, a gente usa o verbo... O verbo. A gente usa o termo have. Ok? Half, que seria tipo metade. E aí você pensa, eu quero fazer o quê? Past 7 ou 2-8? Tanto faz, né? Eu acho que mais prático é half past 7. Ok? Depois nós temos 6h15. Nossa, essa máscara é horrível. 6h15. 15 in English, como é que é? Para horário, hein? Pô, gente, como assim? Aqui, ó. Ingrid, como é que é? 15 para horário? A quarter past. Yes, a quarter past. Eu ponho a quarter past e o horário é? E a hora é? Past 6. Depois nós temos 9h20. 9h20. Eu vou ficar louco com essa máscara. 9h20. Como é que fala esse inglês? 20 past 9. Isso, o número primeiro de minutos. Então é 20. O lado que a gente sabe que é past. Nine. Maior bico depois que você acostuma. Depois tem 11h45. Passou dos 30, a gente fala 2, né? Então. Quarto. Isso, lembrando que não é 45, não é 45, né? Passou dos 30, a gente conta o que falta. Falta 15. Mas eu não posso falar 15, então. O quarter. A quarter to, e aí eu posso seguir esses nomes aqui, ó, midday, noon, midnight, ok? Na verdade, eu não sei, não tá marcado se é de manhã, se é tarde, então eu não sei. Ou simplesmente to 12, eu tenho quatro nomes que eu posso pôr ali quando não tem letra. É, a quarter to midday, a quarter to noon, a quarter to midnight, ou a quarter to 12, ok? Se tivesse, por exemplo... AM aqui, ó. Então é a quarter to midday. Por exemplo. Mas como não tem, então ele abrange mais aí o nosso campo de resposta. Bom, para homework, nossa próxima aula é, sei lá, dia 8, é isso? 8 do 9? Acho que é. Hi! Isso. August, não, acabou. September 8. Nosso homework. Nossa, gente, work. Ele é o seguinte, ele vai ser book 3, page 41. Lembrando que eu quero que vocês respondam completinho, né? Tá escrito lá. What time do you wake up? Aí você põe o horário que você acorda. Tá. Não deixa de estar respondido, né?
Mas colocar prático. I wake up at. Tudo que você vai falar horário, a gente usa o termo at para falar as. I wake up at e o horário. No caso, hoje eu acordei 6h40. Então, I wake up at 27. Bom, depois tem lá, what time do you go to school work? Bom, com relação à escola, acho que ainda não voltou às escolas estaduais, né? Então, aí cai na história do, não tem como colocar essa resposta. Se você está na idade escolar, não tem que responder, né? Então, what time do you arrive at school? Quero que você chegue, arrive, chegar. Mas você pode simular a época que você ia para a escola, né? Então, aí você coloca e completa. What time do you leave this school? Leave é a hora que você sai. Ou o work, né? Depois, what time do you arrive back home? Quero que você chegue em casa. Sai da escola um horário e você chega em casa em outro. Nem que você more do lado da escola, você vai chegar 2 minutos depois. Depois lá, what time do you go to bed? Bed. Ok? Que mais? E aí, aula que vem eu vou falar de food. Next class, vou falar de food. Falar de breakfast, lunch e por aí vai. Beleza, povo? Ok. Beleza, então. Como é que eu vou tirar esse sprint agora, mano? Sei lá. Bom, então, sem mais delongas, os recadinhos do coração são: sigam a página do Instagram, Jacareí Microcamp. O que mais? Sigam lá, façam os exercícios lá, home work. Sigam, assistam os vídeos do Facebook e da plataforma também. E agora é a hora da nossa selfie! Professora, a plataforma você ainda não passou e eu já te pedi. Tá o quê? A plataforma você ainda não me passou e eu já te pedi. Eu não te passei e você já me pediu. Procede. Eu já pedi para o meu coordenador, ele também não me passou. Vou cobrá-lo novamente. Tá bom, obrigada. Nada. Ninguém mais aparecerá no print? Nada? Puxa vida, hein? Só eu e o Rafa. Beleza, pega nada. O meu tá 3. bugado. Sei. 2. 1. Tirei o print. Deixa eu me acostumar com esse computador aqui. Paint. Nossa, veio um ventinho. Ventinho é bem-vinda. Fechou, saiu os nomes aqui? Saiu os nomes do povo. People, então, por hoje é só. Thanks a lot. Have a wonderful week. Weekend. And see you next class. Bye. Bye.